deixei minha terra e voltei. E quando eu vejo o bloco da saudade resgatando os tempos antigos, ontem mesmo eu vi o Milionário do Samba, Carnaval Antigo. Então isso é muito bom. Esse resgate é muito bom. E outra coisa, o carnaval está sendo tão descaracterizado, que é muito importante que nós, principalmente nós nordestinos, nós preservemos a nossa cultura, o nosso frevo. Não vamos deixar nosso frevo morrer. Eu sou pernambucano. Tive a imensa felicidade de encontrar com a Lagoana em Salvador. E, claro, né, tá na alma da gente o frevo. E por isso que a gente está aqui como bons, né, pessoas que amam o frevo, revivendo não só a história de Penedo, né, mas torcendo para que vocês mantenham essa tradição. Parabéns, Penedo. Amo Penedo. Ai. Saudade. É. São 10 anos que a gente tenta resgatar o carnaval na cidade de Penedo. É um orgulho. Dessa maneira, nós partiremos com muito orgulho para o surgimento do frevo na cidade de Penedo. Bloco da Saudade aqui com Roberto Vieira, show de bola o bloco. Desde o início que eu participo. E você, mulher, participa? Participo sempre, em homenagem ao meu pai, Paulo Calumbi, que é um fulião. Até porque a juventude de hoje em dia deveria realmente gostar do verdadeiro frevo. É um bom gosto que nós temos, na verdade. E vamos do Bloco da Saudade, é isso aí. Vamos
saudade aqui em Penedo é um bloco que resgata as tradições dos carnavais passados, onde a temática sempre as marquinhas, exaltando a cultura popular. E o bloco da saudade é isso, um resgate é isso, tanto que se perceber, além da juventude, das pessoas jovens, que vêm para cá curtir essa parte cultural, e o pessoal antigo que acompanha já nesses 10 anos o bloco da saudade. A cidade de Penedo, ela é uma cidade cultural e o povo tem aquela sensação de resgatar a cultura e as tradições antigas relacionadas aos blocos que nós já tivemos aqui em Penedo. Mas hoje em dia nós estamos vendo que o povo está dando preferência aos blocos, ao festival, ao carnaval de rua, quando as pessoas se sentem bem descendo, a bandinha tocando, o pessoal acompanhando, vibrando, dançando e transformando a nossa cidade de Penedo numa festa, que é isso que nós estamos vendo. Vocês vejam como é a nossa cidade de Penedo. O povo brinca na rua, traz seus filhos, as crianças ficam acompanhando os blocos e nós não assistimos nada de anormalidade. Tudo é uma tranquilidade. Parabéns, Penedo, pela essa organização. Parabéns a todos os penedenses e venham para cá brincar com nós.
anos participando da festa do Bloco da Saudade. Eu tive a alegria, tive o prazer de, enquanto secretário de Cultura do município de Penedo, 2013-2014, participar da criação desse projeto, que, sem sombra de dúvida, hoje se consagrou. É uma das maiores festas realizadas aqui na nossa cidade, visto que Penedo tem o carnaval oficial na sexta-feira, que é a Voz do Beco, e depois disso não tem outra festa maior do que essa festa do Bloco da Saudade, que acontece no domingo e na terça-feira. E eu, enquanto ex-secretário de Cultura, enquanto liderança política, enquanto penedense de coração e fundião ativo, não posso deixar de participar. Sou aqui todos os anos, no domingo e na terça, participando do Bloco da Saudade. Então, o Bloco da Saudade, um bloco maravilhoso, que pra mim é uma cultura enorme, que culturas são pra poucos, e pra mim veio através de minha família, de meus avós, através de minha mãe, e daí veio que eu venho acompanhando sempre e quero curtir até ficar velhinho esse bloco. E hoje é o último dia de carnaval, com o Bloco da Saudade, hoje completando 10 anos, né, de sua existência, começou numa brincadeira para resgatar os carnavais aqui do Centro Histórico, e graças a Deus deu certo. Esse ano participei no domingo, porque tive que viajar, mas estou aqui hoje. E assim, foi um sucesso, é um sucesso. O Bloco da Saudade deixa muita saudade mesmo.